Bela, bom dia. Vamos colocar em prática a nossa ideia, hein? Vamos ver como é que tá o trânsito do BH hoje. Ei, Rogério, tô entrando no ônibus. Falei pro Rogério que a melhor forma da gente entender os problemas da mobilidade em Belo Horizonte era fazendo o mesmo trajeto, um de ônibus, outro de carro, para mostrar as dificuldades e o problema da mobilidade, que são problemas de toda a cidade. Pessoal, eu tô aqui com o Gildário, que faz esse trajeto todo dia. Quanto tempo, Gildário, você leva no trânsito? Mais uma média de 1h10, todo dia que eu perco no trânsito. BH tem mais carro que gente, e as pessoas não querem andar de ônibus porque a qualidade não é boa. Nós vamos precisar de um plano robusto de mobilidade e apoio do governo federal. Oi, Bela. Cheguei aqui no centro, viu? 53 minutos nesse trajeto. Ih, Rogério, aqui ainda vai demorar, viu? É lamentável esse transporte coletivo de BH, porque não presta. Então as pessoas ficam no ponto muito tempo esperando, nas estações superlotadas. Eu acho que a gente paga muito caro por um transporte muito ruim. Com a ajuda do presidente Lula, o time do Rogério vai implementar as obras de mobilidade que BH precisa. Serão 7 novos viadutos no anel rodoviário. O contrato do transporte vai ser revisto para ser bom de verdade para o povo. O Rogério vai garantir a tarifa única para não pesar o bolso do trabalhador e vai resolver o problema do metrô de uma vez por todas. Tem que fazer obras, integrar os ônibus à linha de metrô e ter um bilhete único, com preço justo. E pode ter certeza, com uma equipe técnica experiente, com planejamento e apoio do presidente Lula, nós vamos destravar o trânsito de BH. Rogério Correia, abraçar BH para BH avançar.